Boa tarde, pessoal. Estamos aqui fazendo um foguinho, que choveu muito aqui hoje. A lenha tá toda meio molhada ainda. Estamos aqui tentando fazer um fogo. Estamos aqui na beira do igarapé. Casca de bala aí, ó. E aí, pescador? Beleza? Tá com fome? Boa tarde, pessoal. Pessoal, vamos interagir um pouquinho com a gente. Deixa aqui nos comentários de qual cidade vocês estão nos assistindo, tá bom? Fica com a gente até o final dessa aventura.